Aqui tem muitas ofertas. Você quer trocar? Trocar? Trocar o quê? Qualquer coisa. Ali na metade de mil, que faz qualquer negócio. Se você tiver alguma coisa, nós compramos. Acha que pode usar isso pra alguma coisa? Sim. Muitas coisas. Tchau. Atendo todas as demandas dos Speeders. Como você tá? Muito bom. Quer peças de Speeder? Eu tenho. Segura aí, Nix.
Pronto, Nix? Essa é a localização que Danka falou. Ah, esse capacitor parece estragado. Por isso que eu preciso do ajuste iônico. Hora do show, amigão. Você consegue, Nix. Pronto, é isso aí. Acho que eu vou levar isso, então. Hora de ir, Nix. Ei, você? Ah, tá com ciúme, Nix.
Não se preocupa, amigo. A gente vai dar um jeito. Segura bem. Nossa, você tá tendo um dia ruim. Desculpa, não entendi. Roubaram meu atuador de motivação. Por favor, acabe com minha humilhação. É o que o pequenininho disse. Você não vai ajudar? Não é, meu droide. Ah, parece que o seu dia acabou de ficar muito pior. Pode me conseguir uma tradução? Ele disse, você obteve o atuador de motivação? Alguns Stormtroopers vieram rir da minha dor. Ainda não. Aguenta firme. O que ele disse? Rápido, minha autoestima está em estado crítico. Danca, oi. Olha o que eu consegui. Algum tipo de transponder de rastreamento. Uns créditos também.
pode ficar. Não estava atrás disso mesmo. Essa gangue não queria pagar tributos. Então, em vez do esconderijozinho deles, este transponder vai trazê-los direto até mim. Acho melhor eu nunca irritar você. Não esquenta. Eu trato bem quem é de confiança. E é por isso que vou te dar uma ajudinha. Uma ajudinha? Tipo, mais créditos? Não. Algo melhor. Tem uns amigos que podem te ajudar. Arranjar um kit de hack melhor, ver aquele seu speeder. Você vai ter que encontrá-los por conta própria, mas isso deve ser o bastante para começar. Valeu. Afinal, informação vale mais que créditos, né? Então, pode guardar essas pequenas descobertas para você. Até mais, Kay. Oi, eu tô procurando por alguém que possa ver o meu speeder. Os ventos atrapalharam, né? Tá tão na cara assim? Cilla Rovac é a melhor mecânica desse lado da Hydian. Mas ela não gosta de estranhos. De boa, também não gosto. Ela não tem aparecido ultimamente. Os amigos dela em Kadua podem saber dela. Kadua... Não, claro. Fica em... Logo depois de Mirogana. Uma vila de pesca no vento. Claro, pesca no vento. Óbvio. Kay, estou pronto para os injetores. Traz eles para cá e a gente vai poder levantar voo. Até que enfim. Beleza, tô indo. Oh, olha só você.
Vamos, tem um jeito mais rápido. Vamos nessa, Nix! Isso deve servir. Olha, você é uma gracinha. Oi, o Varric me mandou. Sou a Monda. Você é nova. Eu sou a Kay. Esse é o Nix. Tudo bem, Kay e Nix. O serviço é o seguinte. Entrar, pegar a lista de clientes e plantar a bomba no gerador. A explosão deve abrir as jaulas e arruinar toda a operação. Entendi. E a bomba? Está bem ali. É a carga de Baradium temporizada de sempre. Ah, sim, claro. Baradium. Eu sempre uso dessas. Acho que tá na hora de plantar uma bomba.
Qual é o lance com esses animais, afinal, Monda? Robumas. Eles pedem. Mas, com o tratamento correto, a pele fica igual a couro de Gandark. O que vai acontecer com eles? Você vai libertar eles. E aí, parceiro? Fica quietinho, Nyx. A Monda não tava brincando. Eles fedem mesmo. Pais vieram lá de Obadiah. Isso é que é a missão. O que tá rolando? Beleza, então. E aí? Deve ser útil.
É bom, pessoal. O que foi isso? Vamos lá. Parece uma plataforma de pouso particular. Será que deixariam a gente usar, Nix? Nix, viram a gente. Oh, qual é? Mostra quem manda, Nix. Acho bom ficar longe dessa coisa. Isso aí, Nix.
viram nisso. Comecem a busca. Ok, cuidado. Eles estão vindo pra cá! Deu certo, Nix.
bem ali. Vamos ver se a gente faz silêncio. Pega o Bacta, Nix. Oh, vai de fininho e pega aquilo. Hora da distração, Nix. Essa coisa pode ter doença. Cuidado. Tô! Sai, bicho imundo! Criatura. Tá resolvido. Então tá. Deve ter alguém aqui. Tá show, Nix. O que vocês acham? A gente atira? Não me pagam pra isso? Sai da minha frente, coisa imunda! Tenho atenção. Quem será que é? Oi. Era bom dar uma olhada. Nix, para do show. Inteira. Onde está a lista de clientes?
Primeiro a lista, depois a bomba. Precisava disso. A lista deve estar nesse holodisco. Olha só isso. Os Hunts não merecem seu talento. O que é isso? É uma oferta. A Aurora Escarlate quer saber quem faz negócios com os Pikes. Me dá essa lista e as duas saem lucrando. E quanto ao Varric? É fácil mentir para os meliantes dos Hunts. É só não recuar. E se eu disser não? Agora que sabe para quem trabalho, não posso deixar você ir embora. Varric me contratou para um trabalho. Eu vou terminar. Que pena. Não dá para confiar em ninguém aqui. Ai, boa! Anda, Nix. Vamos dar um jeito naquele gerador. Impossível. Isso vai ser útil. Beleza. Parece tudo certo, eu acho. Uma coisa? Por que eu não mexi em nada? Esse temporizador tá indo bem rápido. Você viu alguma saída, Nix? Nix.
Ah.